A noite e a madrugada foram movimentadas na região do centro de Goiânia. Matheus Oliveira vai contar os detalhes sobre o que aconteceu para a gente aqui agora ao vivo. Matheus, bom dia. Oi, Manu, bom dia para você, um ótimo dia para quem nos acompanha. Exatamente, viu? Policiais do 38º Batalhão trabalharam e trabalharam muito, viu? Na tarde de ontem, durante a noite também, no combate ao crime aqui na região do centro de Goiânia, setores Campinas, setor aeroporto, toda essa área aqui que abrange o 38º Batalhão. Quem vai explicar melhor para a gente, conversar conosco agora, é o tenente Alexander de Carvalho, que esteve à frente dessas investigações também, dessas ocorrências. Tenente, acho que a gente pode começar por esse furto, né, que teve em um restaurante. Os senhores chegaram no momento em que o crime estava acontecendo, né? Bom dia para o senhor. Bom dia, Manuela, bom dia a todos que nos assistem. Exatamente, recebemos ontem a solicitação do proprietário de um restaurante localizado no setor aeroporto, o qual nos informou que dois indivíduos estariam naquele momento no interior do estabelecimento, na prática delitiva, propriamente dita. As equipes realizaram cerco ao estabelecimento comercial e adentramos o estabelecimento. Inicialmente não localizamos os indivíduos, porém a perspicácia e a vontade de retirar esses indivíduos de circulação, nós continuamos as buscas no local e conseguimos localizar os dois homiciados no telhado do estabelecimento. Estavam escondidos no telhado? No telhado. Eles acessaram o restaurante pelo telhado, uma parte que era, de certa forma, ali escondida por uma marquise, e permaneceram lá ao perceberem a chegada das equipes da Polícia Militar. Porém, a Polícia Militar efetuou a prisão dos dois. Os dois foram autuados em flagrante por furto qualificado e foram apresentados à Central Geral de Flagrantes e estão à disposição do Judiciário. Eles chegaram a levar alguma coisa ou não conseguiram nem sair dali? Na realidade, como eles foram surpreendidos com a nossa chegada, não chegaram a ter oportunidade de retirar do local. No telhado haviam alguns objetos que foram recuperados posteriormente, mas eles não chegaram a retirar nenhum tipo de objeto daquele estabelecimento. Ou seja, né, não conseguiram nem de perto aí concluir a prática criminosa. Agora, teve uma outra ocorrência também de violência doméstica, né? Infelizmente, a gente, toda semana praticamente, a gente registra casos como esse. Como que foi essa ocorrência? Foi a vítima que conseguiu entrar em contato com a polícia? Exatamente, nós tivemos uma situação que está se tornando corriqueira, porém, como eu sempre digo, hoje, através até do serviço dos senhores, né, da divulgação dos canais que a vítima tem a possibilidade de acessar, a forma que ela pode acionar a Polícia Militar, que ela pode pedir socorro nessas situações de agressão, hoje a gente tem visto um aumento nessas ocorrências, porque a vítima tem perdido o medo de acionar a Polícia Militar. Então, na ocasião, na data de ontem, a gente efetuou a prisão de um companheiro, teria agredido a esposa com um soco, com um taco de sinuca, ele chegou a quebrar um taco de sinuca nas costas dela, mordida, gravata. Então, ela estava bem lesionada e, na ocasião de ontem, ele foi preso, apresentado à autoridade policial e também está à disposição do Judiciário. Quando a polícia chegou, inclusive, parece que ele estava na casa, né? Ele chegou até a confessar o crime. Sim, ele chegou a confessar e, infelizmente, esse casal não é a primeira vez que a Polícia Militar atende ocorrências dessa mesma natureza envolvendo esse casal. Infelizmente, em outras ocasiões, ela não quis dar seguimento à ocorrência, optou por não deslocar até a delegacia, porém, na data de ontem, em virtude das lesões, da gravidade das lesões, a equipe sabiamente conduziu ambos envolvidos à delegacia e ele recebeu voz de prisão. E a prisão foi ratificada pelo delegado. Perfeito. Agora, além disso tudo, dessas duas ocorrências aí, furto, violência doméstica, teve também um tráfico de drogas, né? Um flagrante tráfico, o que acontece também muito, né? Infelizmente, na região do centro, né? Ontem, noite movimentada, tarde movimentada, 38 não para, e recebemos informações através do nosso serviço de inteligência acerca de um possível depósito, onde estariam condicionadas uma grande quantidade de entorpecentes, que estaria localizado na região de Trindade, porém que seria distribuído tanto naquela região quanto na região metropolitana. Imediatamente iniciamos diligências com o apoio das equipes de inteligência, logramos este em efetuar a prisão de três envolvidos, um casal e um terceiro. No local foram apreendidos cerca de 40 tabletes de droga, vulgarmente conhecido como maconha,
uma espingarda Gauge 12, uma espingarda de grosso calibre, grande quantidade de munições, e essa droga aí é avaliada em cerca de 100 mil reais, foi retirada de circulação, e esses três indivíduos que já possuem passagens pela mesma modalidade delitiva, apresentados também à autoridade policial e estão a cargo do Poder Judiciário. Ou seja, já tem passagem. Já possui passagens pela mesma modalidade delitiva, porte e posse de arma e tráfico de drogas. Beleza. Obrigado, viu? Tenente Alexander de Carvalho trouxe essas informações pra gente. Então tá aí, Manu, foram três ocorrências, pelo menos, né? Três ocorrências que nós trouxemos aqui, todas atendidas pelo 38º Batalhão. Teve dois presos por furto, um preso por violência doméstica, além dessa turma aí que também foi presa por tráfico de drogas, né? Volto com você. Combinado, Matheus. Obrigado pelas informações. Parabéns à polícia que está sempre na ativa, apesar, né, da bandidagem não dar trégua. Como a gente mostrou aí, a movimentação foi grande de criminosos durante a madrugada, mas a polícia também está sempre a postos para colocar as mãos nos bandidos.